tristes não tem jeito. Quando a esperança termina, quando os recursos se acabam, da casa resta ruína. Quando a doença se agrava, quando o remédio não cura, quando os amigos se afastam e deixam a penúria. Para todo o seu problema, Deus tem solução. Quando Jesus Cristo chega, chega a resposta pra tudo. Todo fracasso e derrota ele deixa no chão. Quando chega a desventura, a vida perde o sentido e a dor continua. Quando a ciência não acha explicação nem resposta, resta a dor do fracasso e o sabor da derrota. Posso te garantir que ainda tem jeito.